Mãe, eu tô percebendo que o segredo é colocar a quantidade de água certa, né? Porque então ele vai engrossar rapidinho. Vai. Tem que deixar, não pode botar demais. Se tu botar água demais, ele vai ficar muito fininho aquele molho, né? Não, ele tem que ser um molho grossinho, como está aqui, ó. Né? Aí é, vai, tu mesmo vai ver. Aqui nessa quantia que nós fizemos é 300, mas se fizer uma quantia maior, é mais, né? Bota mais água. Tá, e o sal? Tu colocaste caldo de galinha, não precisa colocar sal, porque tu temperou o frango quando colocou a cozinhar o frango? Foi. Eu já coloquei, quando eu tenho que cozinhar, eu já coloquei um pouco de sal, né? E agora coloquei o frango, aí tu tem que degustar pra ver se tá no ponto, né? Então vamos aguardar mais um pouquinho.